Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o David Pinhon eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento A Disputa pela Integridade no Livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã, com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a Integridade e a Fé. Disponível agora. Chegou hoje o livro. Além do sofrimento, tá vendo aí, ó? Além do sofrimento, a disputa pela integridade no livro de Jó, tá? No livro de Jó. Tem aqui, ó, vou confirmar aqui, 400, 420 páginas, tá? Puro suco do conhecimento bíblico. Aqui, ó, parte de trás, a minha cara aqui, tá vendo, ó? Aqui, ó, toda essa parte aqui, as indicações, né? o livro tá aqui, ó, belíssimo, um livro grosso, ele, fica, ele é da grossura de uma Bíblia, né? Ele consegue ficar em pé na mesa sozinho, tá vendo? Então, aqui, ó, é o meu livro mais abrangente que eu já escrevi, tá? Um livro abençoador, para você que quer conhecer o livro de Jó, né? Ele já está à venda tanto na versão digital pela Amazon. Você pode já adquirir e na Amazon é legal que se você comprar o e-book você já vai ouvindo pela Alexa. Você pede se você tiver Alexa aí ou se não tiver você pode instalar o aplicativo da Alexa no celular e você ouve no fone de ouvido a leitura inteira do meu livro. Eu já comecei a, a, a ouvir já ouvi metade do meu próprio livro. E é uma experiência bem interessante, tá? Claro que tem uma, uma dificuldadezinha ou outra lá, porque Alex é um robô, né? E a leitura é mecânica. Tem uma dificuldadezinha hoje, a outra até porque usa o hebraico, então ela vai ler errado algumas coisas. Mas, olha, é interessante, né? Você pode acompanhar tanto a leitura, quanto também tanto a, a audição, né? Como se fosse um e-book, como se fosse um audiolivro, né? E lendo também no e-book, no próprio Kindle ou no seu tablet preferido. Até no computador, né? Dá para fazer também. Então, já está aqui, ó, 420 páginas, o livro abençoador, tá? Vai te fazer entender o livro de Jó como você nunca viu antes, tá? E hoje a gente vai dar uma palhinha aqui de algumas coisas que tem aqui no livro, tá? Você vai ter uma palhinha aqui. Nesse livro aqui maravilhoso, o livro Além do Sofrimento, tá? Na, na, não custa dizer também que esse aqui, tanto quanto os meus livros de Salmos também, ó, Salmo 23, né, que você já conhece, já tem falado bastante, Salmo 91 também, não é? Tanto o Salmo 23 quanto o 91 são o resultado de uma exegese, no nível acadêmico, que eu produzi em formato de livro. Suavizando um pouco a linguagem também, para poder cair no gosto do público em geral. Né? Esse aqui não chega a ser uma exegese palavra por palavra, versículo por versículo, porque olha só, né? só tratando dos temas sem ser exaustivo já deu 420 páginas, seria uma coleção inteira. Se eu fosse trabalhar palavra por palavra, versículo por versículo, levando-se em conta que o livro de Jó ele é provavelmente o mais antigo de toda a Bíblia. Ele tem um hebraico difícil, tá? o hebraico dele é difícil. É um hebraico cheio de, de firulas, até porque é um hebraico arcaico, né? então tem várias é, várias pegadinhas ali na língua. Vamos tra tratar aqui da, do texto, do prólogo de Jó, baseado né? um, um material que eu trabalhei aqui nesse meu livro, né? que já, já chegou, finalmente chegou, né? depois de muita espera. A primeira edição impressa do meu livro, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó. Então, estou trabalhando aqui nesse comentário, não exaustivo, mas um comentário bastante interessante, bastante completo também, com 420 páginas, tá bom? com um comentário bastante interessante sobre o livro de Jó. Então, aqui você vai ver. Uma palhinha, não é? Na, nessa aula de agora, você vai ter uma palhinha do que eu trabalhei aqui em poucas palavras, né? Mas eu trabalhei bastante o livro de Jó, aqui no meu livro, não é? Nesse meu comentário. Então, aqui é só uma palhinha para você saber o que te espera nesse meu livro que chegou agora, chegou hoje, não é Tá quente ainda, chega a queimar a mão quando eu pego, né? Chegou quente lá da gráfica. Tá legal? Então, é. olha. Eu estou aqui no prólogo de Jó, que uma, uma parte desse prólogo, né, na segunda parte do prólogo, que é Jó capítulo 1, versículo 6, até o versículo 9. Tá legal? Jó capítulo 1, de 6 a 9. Olha só. No dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se diante do Senhor, veio também Satanás entre eles. Aqui tem um detalhe que você vai saber já. Então o Senhor perguntou a Satanás: De onde você vem? Satanás respondeu ao Senhor de rodear a terra e passear por ela. Versículo 8: E o Senhor disse a Satanás: Você reparou no meu servo Jó? Não há ninguém como ele na terra. Ele é um homem íntegro e reto que teme a Deus e se desvia do mal. Então Satanás respondeu ao Senhor aqui no versículo 9. Será que é sem motivo que Jó teme a Deus? Versículo 10 também, né? Não é verdade que tu mesmo puseste uma cerca ao redor dele, da sua casa e de tudo o que ele tem? Abençoaste a obra das suas mãos e os seus bens se multiplicaram na terra. Versículo 11. Mas estende a tua mão e toca em tudo o que ele tem. Para ver se ele não blasfema contra ti na tua face. Versículo 12. Então o Senhor disse a Satanás: Você pode fazer o que quiser com tudo que ele tem, só não estenda a mão contra ele. Então Satanás saiu da presença do Senhor. Não é? Então, olha só que prólogo né? intrigante. Você percebe aqui no livro de Jó, já começa aqui no versículo 6 é, né? é que é uma cena bastante peculiar que a gente fica até é, sem entender direito e a exegese me ajudou a compreender o que de fato estava acontecendo aqui no dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se diante do Senhor veio também Satanás entre eles tá então você percebe aqui ó Primeiro fala aqui no dia, né, que faz uma referência a tempo. Mas já que esses filhos de Deus aqui se referem a anjos, anjos vivem numa esfera fora do tempo, tá? assim como Deus também. Como é que ele coloca aqui no dia, não é? Porque a palavra que aparece aqui é bem interessante, tá bom? É uma, é uma expressão que se refere aqui à expressão moed, em hebraico. Moed significa tempos determinados, tá? Embora que seja Iom, né? Que é dia mesmo. Mas essa Assembleia dos Santos aqui, a Assembleia dos Filhos de Deus, é uma Assembleia Angelical. Como é que isso pode acontecer? Por que, que Deus faz Assembleia Angelical? Já não basta as assembleias que nós fazemos em nossas igrejas para quem mora em apartamento, assembleia de condomínio, você sabe a luta que é, né? Deus faz assembleias, mas ele não é soberano, eu preciso fazer assembleias. Então são questões interessantes, né? Sim, os livros de Jó diz que Deus fez uma assembleia e nesse encontro periódico de Deus com os filhos de Deus, que seriam os anjos, tá bom? Aqui. É, são os Pena e ou bem Adonai, né? os filhos de Deus. Pena e Elohim na verdade. Então eles vieram apresentar-se diante da face do Senhor. Você vê aqui que é o Tetragrama Sagrado, né, o Senhor aqui está em maiúscula. Então é claro que é o Tetragrama Sagrado. Veio também Satanás entre eles. Preste atenção nessa palavra aqui. Tá também bem em hebraico é Gam. Tá? Vamos apresentar aqui: ó vai Ri, né? bem um dia, Vá e Apo, que se apresentaram, os Minei, Elohim, os filhos de Elohim, os filhos de Deus, Ne, Rite, Atzag, vocês se apresentaram, Al, é, perante. Adonai, perante Yavé, perante We. Né? A gente chá, sempre fala Adonai, que aqui é o querer perpétuo. É né? o modo como se pronuncia para evitar é, tentar falar o nome do Eterno. Né? Tentar evitar falar o nome de, do Tetragrama Sagrado. Vai a Po e, e, e apareceu, né? e veio também. Gam, Gam é também. Tá? A satã. Na capa do livro, você percebe aqui ó, a palavra Ha-Satã. Né? Fiz questão de colocar aqui na capa do livro. Ha-Satã. satã ha Bem grande, esmagando Jó e sangrando Jó também embaixo dele. Né? É uma representação na imagem do que trata o livro de Jó, o que causa o seu sofrimento. Aqui você vê o título ra satã a satã não é nome próprio. Tá bom? A gente, na tradição judaica posterior e também na tradição cristã, a gente atribuiu o nome de Satã, de Satanás, para o diabo. É? Mas nesse período aqui de Jó, ra satã é o título. Por que, que é o título é como opositor ou acusador? Porque tem aqui, ó você já sabe que aqui, esse ra aqui, é o artigo definido. Não se usa artigo definido para nomes próprios. Até porque não precisa. Nome próprio, ele já é já, já é indicativo de que é uma pessoa específica e não uma um substantivo qualquer, né? Não é indefinido, portanto, já é definido. Então, não é costume na língua hebraica usar artigo definido. Não se usa isso para nomes próprios. Portanto, Ha-Satã, porque tem o artigo definido, não é nome próprio, mas é título. Ou seja, não sabemos o nome desse ser espiritual. Tecnicamente, somente usando aqui, a gente não tem como saber. Tá? Isso vai seguir a tradição posterior. É, mas aqui, no livro de Jó, tecnicamente, aqui é um título. É o opositor, numa espécie de tribunal que acaba se construindo ali de modo meio informal, né? mas é uma linguagem típica de tribunais antigos. Então, Rassatan aparece aqui e ele vai, Gam, ou Gam é também. Por quê? Isso aqui eu, eu explico no meu livro, é um indicativo de que Satanás não devia estar ali. Ele está ali de penetra. Ele é uma pessoa, persona non grata, naquela Assembleia Celestial. Tá? Satanás é uma pessoa não não grata. Ou esse acusador aqui, esse opositor, não devia estar ali. Ele está ali é, é, forçando barra. Entendeu? E essa expressão, gam, também, Demonstra isso. Tá legal? Então, é gam hassatan tocando. Ele também apareceu lá nessa Assembleia. Nessa Assembleia Celestial. Então, você tem aqui, nesse versículo, a primeira pérola do hebraico. Eu posso lançar aqui para você, daquilo que eu pude perceber lá na... E coloquei também no meu rio, né? Então, você vê lá claramente no hebraico, no dia que os filhos de Deus vieram apresentar a gente do Senhor, veio também Satanás entre eles. Né? O também faz diferença no texto hebraico. Tá? Versículo 7. Ó, então o Senhor perguntou a Satanás. Perceba aqui que quem toma a iniciativa de falar e de colocar Jó em evidência foi o próprio Deus. Olha que interessante, né? Por que, que acontece aqui? Diante dos anjos, diante dessa assembleia celestial, Satanás se apresenta ali de modo indevido. Deus, então, pergunta para ele: Ó, você acha que todo mundo te serve lá na terra? Você tá aqui de modo indevido, não é? de modo não esperado? Então, o Senhor pergunta para ele, né? De onde você vem? De onde você vem? Satanás então respondeu, de rodear a terra e passear por ela. Aqui não é rodear ou passear de modo lúdico. Não, aqui é alguém que é, tem o um domínio sobre o governo da terra. Ele está, então, rodeando a terra, passeando por ela, como esse soberano antigo, que rodeava o seu reino, às vezes até disfarçado, para ninguém perceber que é o rei que está andando ali no meio, né? Para verificar se está tudo ok no seu reino. Ou o próprio rei andava, ou então ele mandava também alguém para observar e trazer relatórios para ele, né? Para saber como é que estava o seu reino. Satanás, aqui, tanto ele se apresenta na Assembleia Celestial, quanto também ele diz aqui que está rodeando a Terra. Porque ele estava exercendo o domínio que foi entregue a ele por Adão e Eva quando aceitaram pecar. Então, a autoridade para governar esse mundo foi passada para Satanás. Ele estava aqui exercendo essa autoridade delegada por Adão e Eva. Por isso, que João, na epístola lá, no Novo Testamento, ele disse que o mundo jaz no maligno. Não é o mundo o planeta. Não é o planeta Terra, porque o planeta Terra pertence a Deus. A natureza pertence a Deus. O mundo ali também né, não é a humanidade, não é o ser humano. Porque todo ser humano, ainda que não queira reconhecer isso, todo ser humano também pertence a Deus. Todo ser humano, até mesmo aquele que é ateu, aquele que tem uma religião avessa a Deus, que serve a demônios, ele também pertence a Deus. Todo ser humano pertence a Deus, porque foi criado por Deus. Então, em que sentido João disse que o mundo jaz no maligno? É o sistema de governo. O sistema de governo do mundo, o sistema criado né, pelo homem debaixo do pecado, esse sistema é dominado por Satanás. Então, o sistema já no maligno. Entende? O sistema de governo. Então você percebe aqui da onde que Satanás veio, de rodear a terra. Porque ele estava governando a terra já. já estava exercendo domínio sobre a terra. Tá? Domínio esse é delegado para Adão e Eva quando cederam à tentação e pecaram contra Deus. Tá? Versículo 8. E o Senhor disse a Satanás, novamente, o Senhor aqui, ó, tomando. A, a, a ofensiva né? ele sempre colocando, tomando a iniciativa ó. o Senhor disse a Satanás você reparou no meu servo Jó não há ninguém comendo ele na terra ele é um homem íntegro e reto que tem a Deus e se desvia do mal esse testemunho aqui de Deus sobre Jó ele é muito importante, primeiro porque é o testemunho do próprio Deus ele já dá o tom aqui do que Satanás estava fazendo ali esse versículo 8 já dá o tom do que Satanás foi ali fazer já dá o tom também onde Deus colocando Jó como alguém que não estava totalmente sob o domínio de Satanás poderia por exemplo a humanidade inteira estar servindo Satanás estar sob o domínio dele acorrentada né sem poder é, sem poder sair dessa situação mas estava aqui Jó que era diferente. E lembrando, tá? Muito provavelmente Jó não era judeu. É muito provável, no estudo que eu fiz aqui, coloquei no meu livro também, é muito provável que Jó fosse Edomita de Tom Edom, que era uma, uma nação cananeia, tá? que é descendente, inclusive, de é descendente de Esaú, mais tarde, né? e de fato, é, Edom era, era um povo pagão, realmente a deuses. Mas Jó aponta aqui se ele fosse, se ele foi mesmo edomita, né, tem uma controvérsia entre os especialistas, mas há a possibilidade dele ter, de ter sido edomita. Como é que ele conheceu a, a, a Deus? Né, se for ele mesmo edomita, como ele conheceu o Senhor? Como que, como que ele se apresenta né, diante de Deus, com todo esse temor, e tendo inclusive o testemunho de Deus. Né? Então, em todo caso, não se, não se sabe aonde era a terra de Uz, né? em hebraico Uz a gente não sabe exatamente, no meu livro eu coloquei ali uma possibilidade, tá? mas então você pode perceber que Jó talvez fosse Edomita, tá Em todo caso, ele temia a Deus, ele amava o Senhor. Você sabe que ele se preocupava com a sua família, também do ponto de vista espiritual, e está aqui agora está aqui agora o próprio Deus dando testemunho é, dele diante da Assembleia dos Anjos e diante de Satanás, que apareceu ali sem ter sido convidado. Tá bom? Mas apareceu lá. Ok? Então o Senhor mesmo tomou a iniciativa e disse para Satanás: você reparou no meu servo Jó, não há ninguém na terra como ele. E essa, essa frase aqui, ó, reparou no meu servo Jó. Em português, né, é bastante comum para a gente perceber isso, a né, gente falar assim, né? Se você percebeu, você reparou, você conseguiu perceber, tem um hebraísmo aqui, tá? O hebraísmo em hebraico, é como está aqui, ó no versículo 8, achou acha que é parte pai obra a dorai e rassatam acha rass rassamta rebecha al e yov tá bom do ó você has, é, has, é, hasanta, significa você percebeu ou você colocou os teus olhos né, a sua percepção libera o seu coração leve é coração e então é teu coração colocaste aqui é o verbo colocar colocaste é, o teu coração Al, sobre sobre a ti, o meu servo meu escravo meu servo jó interessante você perceber aqui porque se Satanás achava que Jó era servo dele, era escravo dele, porque Satanás dominava o sistema de governo do mundo, Deus está apontando para ele dizendo o seguinte: Ó, e Jó não é teu servo, ele é meu servo. Ele é meu escravo. A fidelidade dele é a mim e não a você. Entendeu? Olha que bacana, né? olha que interessante. Por isso que Deus se levanta para apresentar a Satanás e colocar é, Satanás da parede, dizendo, ó, se, te, se tivesse apenas um aqui que não serve a você, você já não tem o um domínio sobre toda a terra. E Jó é um desses. Jó não te serve. Então, tira de você a força de dominar sobre toda a terra. Veja tudo o que está por trás. Esse diálogo aqui quando você percebe em hebraico esse detalhe interessante, né? Voltando aqui para o texto em português né? para te poder facilitar então ele falou que literalmente é isso né? É, uma, é é uma expressão idiomática no hebraico no hebraísmo colocaste o teu coração, teu coração sobre o meu servo Jó sobre esse meu servo Jó, ou seja você, é, você está percebendo quem ele é, como é que ele está, você que se rebelou, né? se for verdade, o modo como a tradição é, cristã, e até a judaica posterior, mas especialmente a cristã, o modo como a gente percebe e interpreta a criação de Satanás, ou criação não, mas percebe a origem de Satanás. Né? Então, se for verdade que houve essa rebelião no céu, como a gente entende, na Bíblia está um pouco obscura a origem de Satanás. No meu livro também escrevo sobre isso, tá? Mas então você pode se perguntar, ok, é, se foi verdade, você se rebelou contra mim, porque o seu coração não estava totalmente comigo, apesar de você conviver comigo e ver a minha glória. Se for verdade que ele era um querubim ungido, né? Antes. Então, é. Será que você pode agora colocar o seu coração sobre o meu servo Jó, percebê-lo, já que ele não te serve, mas ele tem o que você não teve. Ele tem é, uma total abertura e total, é, é, total percepção de quem eu sou, mesmo não, não me vendo completamente, mesmo não me conhecendo como você me conheceu antes, entendeu? Então, se for verdade essa interpretação de que Satanás antes de ser Satanás era um querubim ungido, você já percebe esse detalhe aqui. E o quanto está aqui, o quanto subjaz ao texto hebraico, quando você consegue é, furar a bolha né, da, da língua portuguesa e, de fato, entrar uma, uma abordagem mais profunda no hebraico. Né? Então, ele pergunta, você reparou no meu servo Jó? Não há ninguém comida na terra. Não tem ninguém. Você não consegue dominá-lo. Você pode até dominar os outros, mas ele não. Ele é diferente. Ele é o um homem como íntegro e reto. Intermedeu é Deus, desvia do mal. Então você tem aqui o é, um currículo que o próprio Deus deu a Jó, sobre Jó. Não é? O próprio Deus fez isso com, é, com respeito a Jó. Vamos dar uma olhadinha aqui nos Strongs. Hebraico, né? Para as e você vai ver aqui como que Deus se apresenta e fala, né? Aqui, ó, Libera al eve e óbvio sobre o meu servo Jó, colocar o seu coração sobre o meu servo Jó, que, porque, em, é uma, um advérbio de negação, tá? Em, porque ele, ó, é o, é o, é o ai, né? Que é não ou nada, né? Um advérbio de negação, então, porque ele não. Ó, é ru, ka, tá vendo? Camorru, em é hebraico, é, ka, é kamou, né? Kamu. É como assim ou como semelhante a, tá? Ou seja, porque não há semelhante na Terra. Pearets, é Parets, né? Ou seja, na Terra. Já sabe aqui que é uma preposição inseparável, né? Então, na Terra. Para a preposição, mais o um artigo e mais o, o substantivo Ares. Da não há ninguém como ele na Terra, ou seja, ele é incomparável, tá? não tem ninguém como ele. Ele é fora da casinha, ele é fora do normal. O normal é essa turma aí que você domina. Ele não é dominado por você. Ele está fora do desse campo de atuação do próprio Satanás, né? Vá e achar, é ver, ver e achar, né? Ou seja, aqui você tem o verbo e achar, que ele é honesto ou reto. Bom, e achar é reto. Porque ele está aprumado, ele anda por caminhos retos, ele não se fica se desviando. Ele anda corretamente. Aqui tem a ver com questões morais mesmo, tá? Ele é moralmente correto. Ele não rouba ninguém, não engana ninguém. Não faz nada errado, ele não fala mentira, tá bom? Ele não é um seminarista, portanto, <laughs> ele é correto, né? Ele é honesto, ele faz tudo que é certo, tá? Então, você já sabe que o Jó não era seminarista, né? Mas ele era correto. Iaré, ó, Arei quer dizer, temente a Deus, daí tá? Iaré, ó, temente, reverente, ele tinha reverência a Deus. Né? mas eu já esquecendo de falar a palavra mais importante aqui que inclusive é, é faz parte do subtítulo do meu livro né? a palavra tam tam em hebraico que é um adjetivo né que demonstra também a, a, a principal qualidade dele que é a palavra tam tam em hebraico é perfeito completo tam tá perfeito ou completo ou seja para Jó, ele era tão íntegro, tão completo. Você já sabe que no verbo hebraico, o verbo no perfeito é o verbo completo. Ou seja, não tem nada para acrescentar. Tá bom? Não tem nada para acrescentar. Né? Ele está. Aqui, ó. Como está aqui, para você ver melhor né? na tela aqui, ó. Tam. Perfeito, completo. Está vendo? A pessoa normal, pessoa calma. Ou aqui, ó. É como é nesse sentido aqui. Ó. Íntegro, moralmente inocente, que tem integridade. Sabe o que é integridade aqui? Ele está completamente envolvido. Levar a sério as coisas de Deus. Sabe quando você vai para a igreja? passa-se do louvor, ouve a palavra, mas está pensando na morte da bezerra. Você não está com o coração inteiro ali. Você está ali só para cumprir o protocolo, que você tem que estar, tá, né? No caso, o pastor também cê, é o que é o segredo, né? Os pastores, em geral, é, tem muita tentação com respeito a isso, porque ele é obrigado a estar na igreja. não é? O membro quando não está muito afim, está chovendo, está meio assim, ele não vai para a igreja, ele simplesmente falta. Se ele puder, ele falta. O pastor não tem essa, cara, essa possibilidade. O pastor tem que estar na igreja. É o trabalho dele também, não é? Então, às vezes ele não está a fim de ir, mas ele tem que ir. Aqui, ó, quando o pastor tá nesses dias, ele não está sendo íntegro. Porque ele não queria estar lá, mas ele tem que estar por força do seu trabalho. Entendeu? Então, no, Jó não era assim. Jó era íntegro e tudo o quanto ele fazia. Ele era perfeito, completo. Não tinha nada para você acrescentar no caráter de Jó. Isso é o que significa TAM. Por isso que eu coloquei no livro aqui, ó, A Disputa, Aqui, ó. aqui aqui a disputa pela integridade do subtítulo, a disputa pela integridade no livro de Jó porque esse era o motivo da disputa de Satanás com Deus Satanás estava disputando com Deus e Deus comprando a briga de Jó mostrando que Jó era assim ele era perfeito ele não era dominado por Satanás, tá? Então, aqui as qualidades, ó. Deixa eu voltar aqui, né? que acabou sendo aqui no lugar? Aqui, tam. Ele era tam. Ele era correto, reto, tá? E are, temente, é aquele que tem medo. Temente também envolve, ter medo, tem respeito e ter medo também. Aquela pontinha de medo de quem Deus é, né? Temente a quem? A Elohim are Elohim. Tá bom? Então, você vai percebendo aqui como Deus está dando o testemunho de quem é Jó. Jó não é qualquer pessoa, é alguém de fato é, temente a Deus. tá? Em versículo 9: né, se desviava do mal, ou seja, saía do mal, né, do Torá, que é mal. Versículo 9: Então, Satanás respondeu ao Senhor: será que é sem motivo. Que J tem meu Deus, e o versículo 9 tem outra palavra importante. Que você vai achar interessante que eu vou te falar agora, tá? Segutivo. Será que é segutivo? A expressão que aparece no original é essa aqui, ó. Versículo 9, ó. O versículo começa aqui, né? Vá e an a Satã, e a Daí, então. É, Satanás disse para Deus e é, falou para Deus e disse, né? Omer, disse. Ha-Hinam, tá vendo aqui, ó, Hinam. Essa aqui, ó, Hinam. Hinam com o artigo definido, né? Deixa eu... Aqui, pronto. Ha-Hinam, né? Ha é o artigo, Hinam é a palavra chape, que eu também trabalho bastante no meu livro lá. Por que que eu tô chamando a atenção para essa palavra? Volta aqui pro... Nosso material, né? Rinam. Rinam, oh, aqui, ó. Oh. Rinam é o um advérbio, Rinam é o um advérbio. Tá? Rinam, tá vendo o advérbio? O que Rinam significa? Você vê aqui, ó. Oh. De graça, por nada, sem graça. E você vai ver uma coisa muito interessante agora que eu vou apontar pra você, tá? Vou abrir novamente aqui o dicionário em caixa alta para você ver. Rinam, de graça, por nada, sem causa, tá? É um advérbio que aparece aqui, tá? Grátis, gratuitamente, por nada, sem propósito, em vão, gratuitamente, sem causa e merecidamente, tá? Então você vê aqui as excepções de Rinam. E nesse contexto aqui de Jó, Rinam é, é, significa... É, é, em vão, né? será que é em vão? Ou seja, Satanás está acusando Jó e o próprio Deus, na verdade, na verdade, o objeto, de, ou seja, o sujeito da acusação de Satanás é o próprio Deus. A disputa de Satanás é contra Deus. Então ele está falando: será que é, que é à toa que ele realmente teme o Senhor e não teme a mim? E não me serve? Será que é à toa que. Jó está servindo a ti porque o senhor fez um monte de coisa boa para ele. É isso que ele está dizendo aqui. O coração desse argumento de Satanás contra Deus é isso: você está trabalhando favoravelmente a ele não com os outros súditos do meu reino. Então, se você tirar e tratar ele igual ou até pior do que os outros, ele vai também me servir. Ele vai também estar debaixo do meu domínio. Essa palavra Renan aqui, ó, procedente de 25,80, tá vendo aqui? Ó? Eu já te expliquei como é que você faz isso. Né? 25,80, você vem aqui, ó, faz aqui a busca, 25,80, né? Para você ver a raiz de Rinam, 2580, ó. Ren. Ren em é hebraico é, é a, a raiz né? então onde o Rinam. Favor, graça, charme. Então, graça é a palavra-chave de onde veio o Rinam. É de graça, é à toa. Ou seja, você tem abençoado o Jó com tantas graças, é por isso que ele não quer me temer, ele quer temer o Senhor. Porque o Senhor trata Jó de modo diferente do que os outros que estão sob o meu domínio. Essa era a conversa aqui de Satanás, afrontando Deus. Entendeu? Então, será que é sem motivo que Jó teme a é Deus? Ele está sendo abençoado, ele está sendo agraciado. Olha o versículo 10, né? Não é verdade que tu mesmo puseste uma cerca ao redor dele, da sua casa e de, de tudo que ele tem, ou seja, um campo de força, né? Uma cerca, um campo de força, um campo de proteção. Ele está sendo muito protegido pelo Senhor, por isso que ele teme o Senhor e não me serve. Abençoaste a obra de suas mãos a prosperidade, né, de Jó, e os seus bens se multiplicaram na terra. Mas ó, estende a tua mão, estender a mão direita para tocar, né, para tirar, e toca em tudo o que ele tem. Aqui é o toque não para abençoar, mas o toque para tirar, não é? Para fazer reveses a Jó para ver se ele não blasfema contra ti na tua face. Na tua face, ou seja, na sua cara, não é? Se você tirar tudo, ele perder todas as benessas, a proteção que ele tem, a riqueza, as bênçãos que ele tem, ele vai no final servir a mim e blasfemar contra ti. Versículo 12. Então o Senhor disse a Satanás: Você pode fazer o que quiser com tudo que ele tem, com os pertences dele, né? inclusive família, né? as vidas que pertenceu a Jó como patriarca, família que ele tanto amava e tanto se esforçava para santificar. Só não estenda a mão contra ele, contra a pessoa dele. Então Satanás saiu da presença do Senhor. Ele foi lá só para afrontar. Satanás só foi na Assembleia Social para afrontar a Deus. Para se colocar como alguém que é o opositor do próprio Deus. E Satanás aqui era a pessoa que estava em disputa. A disputa não era de Jó, é, de Satanás contra Jó, mas era de Satanás contra Deus. A afronta era de Satanás contra Deus. E Jó era o objeto da disputa, ou a pessoa que estava sendo disputada. E o que estava na disputa? A integridade de Jó. Então, se ele realmente tinha um coração inteiro para entregar a Deus, você só está fazendo isso por interesse próprio. Essa ela estava acusando o Jó. Ah, será que você é igual um político brasileiro? O político brasileiro, lá do Centrão, não tem ideologia nenhuma. Ele só quer fazer, tomar decisões é, por grana, não é? por interesses. Ele quer levar vantagem, a lei do Gerson aqui no Brasil, né? quer levar vantagem. O que Satanás estava dizendo era isso: Jó é assim. Jó era como se fosse um político brasileiro do Centrão. Não é? Ele só quer levar vantagem para poder trabalhar, fazer o trabalho dele. O que, Jó está, o que Satanás está dizendo é isso. E o que Deus estava dizendo: não, eu conheço o coração do Jó, eu sei quem ele é, ele não vai blasfemar contra mim. Em outras palavras, ele não vai se entregar a servir a você, ele vai continuar fiel, íntegro, completo, perfeito, adorando e servindo a mim. Era essa a questão da disputa no livro de Jó.